Hit! Que houve? Sopa de ervilha da barraca ali da esquina, pô, mas parecia lavagem de porco de tão rala que tava, viu? Ainda por cima me deixou com azia. Epa, Erivão, tô sentindo cheiro de fumaça. Eu também tô sentindo. Será que você deixou algum fogo aceso? Ô, mulher, quantas vezes eu não te falei pra tomar cuidado com essas coisas? Erivão, não vem não, que eu não fiz nada de errado, não. Eu não uso fogão desde a hora do almoço. Portanto, guarda sua bronca. Meu Deus, é na casa da Rita. Tem alguma coisa ali pegando fogo. Pior que eu não sei se ela já chegou, mas a Daiane e o Nerê estão lá com certeza. Meu Deus do céu. Absurdo, a Bebeta tá cá dentro. Tu, como é que é? Ninguém faz nada. Afasta isso lá, fora de cá. Calma, calma. Tá, calma. Que nunca mais ia fazer isso, mãe. Você jurou pra mim que nunca mais ia entrar nessa. No seu estado. Ô, mãe, como é que você quer que eu seja uma pessoa na vida se você não me ajuda? Ainda fica se metendo com essas porcarias! Jandira, o que é que o Michael está falando? Eu já vi isso antes. Eu sei porque a Rita tá desse jeito. Ela tomou aquelas porcarias de novo, foi isso. Ela voltou a se drogar. Thank you.